E aí galera, sou o Ted69, trazendo mais um vídeo pra vocês aí no Headshot Games. E dessa vez o vídeo é sobre Point Blank. Eu gosto de jogar esse jogo, tem alguns hacks sim, mas bora trazer mais um vídeo aí nessa sala. Felizmente não tivemos. Estou vendo aí na câmera num parceria meu de clã, o Emerson, parceiraço mesmo, amigão. É o menino panda aí, mitando. Nessa sala eu sou o Trip Sangue, tô no time adversário e também do nosso clã aí, um outro parceria jogando com a gente. E mais vezes vão trazer aí galera toda do clã jogando Deathmatch ou um CF aí pra vocês. E agora aí, curtam o vídeo aí, menino panda mitando na Red Rock. Não é a primeira vez, pra quem me entendeu, essa é a revolução que muitos procuravam, cantarei de coração. Vim te dar motivos pra você admirar um cara que deixou um legado, eu vou citar. Cada frase desse rap tá sendo iluminado, uma alma nos deixou e criou nosso legado. Lembra do recado que ele nos deixou? Te deu motivação, muitas vidas que mudou. Você que já foi gordo, você que já foi magro, vai me entender e sabe o que é ser zoado. Muita gente aqui se prende ao passado, tristeza ao lembrar, o chamavam de coitado. Sempre rejeitado, sempre ficou de lado. Amava aquela mina que te deixava fraco. A vida nos ensina pelo mal ou pelo bem, que para ser notado, que para ser alguém, ou tem um shape foda ou tenha muita grana. E quem chegar nos dois saberá o que é fama. A felicidade não é algo inalcançável, o mito nos falou, nos mostrou que é provável. Eu digo apenas faça, não espere acontecer. Aprenda por si mesmo a arte de viver. Antipatia não abala minha fé. Pra você que é aquele cara excluído, que nunca dá risada, não tem nenhum motivo, sentado ali no canto, calado, amargurado, no quarto tá chorando, tá muito abalado, pensando no seu fim, que tá tudo acabado. É hora de agir, nós estamos do seu lado. O impossível não existe para um sonhador. Vamos espalhar, esse é o legado que ele nos passou. É hora de treinar, dar sangue nessa porra até não aguentar. A academia não é lugar para coitado. Se alguém te criticou, é melhor deixar de lado. Todos nós morremos, mas nem todos vivemos. Escolha o seu lado, levante agora, vamos. Olhe para o céu e agradeça cada instante por ainda estar vivo, pra poder seguir em frente, inspirando milhões ao redor do mundo, motivando gerações que andavam confusos. Você não é obrigado a concordar comigo, a seguir nosso legado, e por isso eu te digo: dane-se, pô, agora eu tô vivo, feliz de verdade, é assim que eu me sinto. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window.
solte da coleira, pare de odiar, deixe que te odeie. Está sempre na frente, é melhor que te inveje. Filho de Zeus, assim era chamado. Curta a vida, esse é o legado. Pra aqueles que criticam e só sabem falar, tenho pena de vocês, sua vida é odiar. Minha felicidade te incomoda? Minha alegria mete medo nessa bosta. Aquele que um dia foi motivo de risada, sua mulher me olha hoje e você não fala nada. Enquanto eu tava ali me matando pra crescer, você tava sentado assistindo o BBB. Cada um tem seu motivo pra começar a treinar, por isso eu te digo, é melhor se dedicar. Muitos me perguntam o que admirar, um cara que morreu tão cedo ao abusar de uma vida louca, cheia de aventura. Mas me diz o que cê fez na vida a essa altura. Viver é diferente de estar vivo. Viver é ser feliz sendo um cara extrovertido. Aquela mesma mina que um dia te zoou, hoje bate palmas e te chama de amor. Aquele mesmo cara que insistia em te tirar, hoje fecha a boca sem ter o que falar. Sentiu a diferença, enterre o passado. Esse era o Ziz e esse é o legado. Curtindo aí o finalzinho desse vídeo incrível do parceiraço aí Emerson, o menino panda do meu clã aí, Lose Primo, só parceiro no clã. Eu vou deixar aí na descrição desse vídeo um link do canal do YouTube do parceiraço aí também de clã, o Matheus. Vou deixar o link do canal dele no YouTube aí embaixo pra você curtir vídeos, mais vídeos de Point Blank no canal dele, agora no meu também. Vamos fazer muita parceria aí. E que nem eu falei, novamente vou trazer aí a galera do Kametano num CF ou numa fase aí qualquer, a gente vai jogar e vamos trazer pra vocês aí. Quem curtiu esse 36/14 aí do meu parceiraço Menino Panda, dá um like no vídeo, compartilha, tem aí embaixo também na descrição o link do Facebook. Valeu galera, até a próxima, até de 69 no Headshot Games.